yine zorlamayacağım. Ben de videosu indirmesi de bir an. Nice be nice. Buraco da mãe tá ali ainda. Ah, tampado o buraco da mãe, velho. Olha na rodoviária agora. Da freia, se precisar. Motoboy de luxo, perdido até no goi, velho. Chama que é nóis. Qual é o problema aí da pisca arrombada? Mortos ali.
X já tinha no meu retrovisor. Vamos lá, até o próximo vídeo e fui.